Este é um liquidificador que tritura até tijolo. Mas será que é necessário pagar quase R$ 1.000 para um liquidificador potente? Hoje a gente vai descobrir. Vem com o Adriano Descomplica, que eu vou te mostrar o melhor liquidificador ou não. Vamos lá? Este é o liquidificador Duravita, um jarro inquebrável. Mas será que é inquebrável mesmo? Hoje a gente vai tirar a prova e ver se realmente eu consigo investir menos de R$ 500 e ter um liquidificador que é realmente potente. Será que vai dar certo? Antes de mais nada, crianças, não façam isso em casa. E bora pro vídeo. E aí, será que triturou mesmo? Este é o liquidificador Duravita com jarra inquebrável. Essa resiste mesmo, hein? Comprovado, pessoal, você não precisa ter um liquidificador tão caro para ele ser de qualidade, ser potente e conseguir triturar o que você precisa. Como eu disse, crianças, não façam isso em casa. Cuidado!
A jarra inquebrável, ela resiste aos principais impactos que você tem aí no dia a dia e evita que você fique quebrando a jarra do seu liquidificador. E também evita que você precise comprar um liquidificador toda vez que você quebrar a jarra. Essa jarra ela tem garantia de 5 anos pela marca. Modelo R2242. Dura Vita com jarra inquebrável. Esse vale a pena. Aqui, pessoal, o resultado. Ó, ele ficou bem triturado. Ó. Eu que parei de triturar, mas ele... Olha o tanto de poeira do tijolo. Aqui o liquidificador ficou bastante empoeirado, mas perfeito estado. Vou mostrar para vocês as lâminas. Para quem tem dúvidas das lâminas, aqui é uma lâmina tecnologia ProBlend 6. São 6 lâminas serrilhadas. Elas são removíveis e ela tritura muito bem. Ó, você pode ver que a jarra está em perfeito estado, suja, mas em perfeito estado. Vou ligar aqui para vocês verem. Este é um liquidificador que eu gosto bastante, ele é bastante resistente, tem trava de segurança aqui, então ele vai com certeza te atender. 1200 watts e 2 velocidades. Agora bora limpar essa bagunça. Se gosta dos nossos conteúdos, segue, compartilha, deixa seu like, porque o Adriano Descomplica. Obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!